desejo de ilha, feito a luz das três Marias. Senhor, me pergunto o que preciso entender. Irmão, ao mistério que a Bíblia nascer, você renasceu com a missão de se encontrar. No abraço da feira encantada, aquela que guarda o fogo do olhar, clareou. Cidade dourada, no fundo das águas da encantaria. No Amazonas, tem a nova criação, o começo e a razão, delirante de magia. Yeah.
Habilidade.